Okay. E aí, os caras, tudo bem com vocês? Sérgio Freitas aqui para mais um Podbet, o podcast mais arretado das apostas esportivas. E antes de trazer o convidado aqui para vocês, quero falar sobre os nossos patrocinadores. Tem um 88Bet que sempre fortalece os nossos episódios. Tem 100% de bônus até 200 reais. Tem as melhores odds para apostar no futebol brasileiro. Vai ter o QR Code aí para que você possa abrir sua conta. Também tem a Casa do Apostador, o site que o Danilo Pereira criou para trazer conteúdos, notícias sobre o cenário das apostas e palpites. De vez em quando eu solto algumas dicas para vocês por lá. E também tem a Carcará Suplementos, a loja Suplementos aí no Estado de Segipe, beleza? Hoje eu estou aqui com o Lucas outro seja muito bem-vindo ao PodBet, cara. Salve, obrigado pelo convite, fico muito feliz de estar participando aqui do... Podcast de renome aí no mercado já. <laughs> muito massa. Estou muito feliz com sua presença aqui. que É um cara que tem muita experiência nas apostas, no treino esportivo também, criando conteúdo aí. E eu queria que você se apresentasse, né? Fizesse uma rápida apresentação sua para a galera que ainda não te conhece. Bom, eu comecei, como tu mesmo falou, já há bastante tempo, né? E que ano uh... isso foi? Cara, eu comecei em 2010, muita na coisa. Copa da África do Sul e foi quando eu comecei nas apostas e não tinha nenhuma perspectiva de me tornar profissional nessa área enfim e com o passar do tempo foi conhecendo pessoas é, brilhantes nesse ramo e que já estavam construindo uma história é, nesse mercado de apostas esportivas no Brasil e dei uma sorte tremenda de ter de ter cruzado com, com pessoas que levavam o negócio muito com, com uma pegada bem profissional mesmo. E isso me ajudou bastante no começo. Aí eu comecei a produzir conteúdo para um fórum que depois se tornou também uma referência no mercado chamado Apostas FC. Muito e bom. foi dentro do Apostas FC que eu comecei a gravar vídeo, comecei a produzir conteúdo em vídeo também já tinha alguns caras que faziam tinha tu que tinha um canal muito grande na época já é, o Danilo Pereira também já produzia muito conteúdo enfim tinha vários vários não mas tinha alguns tinha alguns macaco velho aí que já estavam fazendo conteúdo nessa época e aí inspirado também por essa galera eu comecei a produzir conteúdo também trazendo é, Análise de jogos, dicas de apostas. Eu lembro os seus vídeos do Brasileirão, se explicando muito detalhes, vídeos longos ali de 20, é. e 30 minutos. Muita gente não era acostumada a fazer vídeo longo daquele então, jeito. Então, na época, o próprio YouTube tinha uma política que ele não priorizava tantos vídeos mais longos assim, né? Sim. E isso fez com que. Até me causou uma surpresa na época que os vídeos começaram a ser bem aceitos, mesmo sendo mais longos do que a grande maioria produzia, né? E aí eu fui criando uma, uma, uma certa reputação também nesse meio, é, como produtor de conteúdo e trocando ideia com outros produtores de conteúdo que não tinha muitos, então a gente acabava interagindo porque é, o mercado era muito grande, a gente não é. se via assim como <laughs> concorrente, né? Todo mundo tinha essa essa ideia de tipo assim, cara, é, tem muito para crescer ainda, eu acho que tu também compartilhava dessa mesma visão na com época, certeza. né? e e aí, depois de um tempo trabalhando no Apostas FC, é... eu decidi sair do Apostas FC para criar um conteúdo é... um, um pouco menos com cara de time e mais com a minha cara de carreira solo, assim, né? Você ali liderando né, o isso. conteúdo e criando seu próprio, sua própria visão. E aí, isso isso casou muito com uma época que eu tinha recém começado a me familiarizar um pouco mais com a atividade de trader esportivo. Até então eu trabalhava muito mais como punter, trabalhava muito mais no pré-live, né? E, e aí essa mudança toda também veio a calhar porque aí eu consegui colocar as minhas as ideias que eu tinha de conteúdo que daqui a pouco não fechavam muito com o time apostas FC na época sim, porque sim. já tinha uma diretriz um pouco mais de empresa, sim, né? Sim. E, e eu queria fazer uma parada um pouco mais de experiência me contando a minha experiência em relação ao mercado E aí eu fundei o steak Cheia né que é o meu blog que eu alimento até hoje e e a partir daí entrei numa nova fase da, da minha carreira como investidor também. E estamos até hoje, né? Muita Basicamente, coisa, essa cara. é a minha história. Então, quem não me conhece, quiser conhecer o meu trabalho, se entrar no stakecheia.com, vai ter ali um pouco da minha história também, tudo documentado ali. Com certeza. Dentro do Apostas FC também tem um pouco da sua história, né? Ali no, no Steak Sheia e lá no passado, até porque 13 anos é muita coisa, né? De apostas. E como é que Sim. foi o seu primeiro contato ali com as apostas? Foi com propaganda? Foi algum amigo que te apresentou? Cara, eu já fiz de tudo na vida, né? Assim, eu já. Quase tudo, na verdade. Né? Eu, eu já trabalhei em oficina mecânica, eu já trabalhei em empresa de telemarketing, eu já fui músico na noite. É, e aí, nessa época, eu jogava poker online. E, e aí, um, um conhecido, um amigo meu do, do poker, me apresentou um site de apostas. É, chamado Betboo. Esse site nem existe Betibu, mais. eu lembro. É. Então a galera que é mais das antigas vai, é. vai lembrar, mas quem é quem começou nas apostas sei lá oito anos atrás já provavelmente já nem, nem lembra muito bem. Enfim, é, ali eu fiz um depósito na época sei lá 20, trinta reais, comecei a, a, a trabalhar sem nenhuma noção do que que era gestão de banca, do que, que era. Você não pegou é, uma base é, do pouco não e trouxe para as apostas ou já não conhecia tanto? Então do poker? eu pensei que sim. A questão é que Trabalhando na prática, as apostas esportivas têm algo que é, é muito diferente em relação ao poker, porque no poker, por exemplo, se você fizer tudo certo, se você trabalhar na gestão correta, se você trabalhar, se você é, apostar só nas situações onde você tem boa probabilidade de ganhar, no longo prazo você vai ser, você vai ser lucrativo. Nas apostas, não necessariamente. Nas apostas, às vezes, tu pode pegar um jogo com a leitura correta, colocar a stake certa e o jogador erra o um pênalti. É. E o juiz anula o gol. Então, existe esse fator que tem que ser muito melhor administrado e, e isso faz com que o processo emocional de trabalhar com cartas seja muito diferente do que de trabalhar com esportes. Então, é... Envolve muitas pessoas e muita chance de erro também, Sim. Ali, né? O, o que assim, o que me, me ajudou bastante do poker para as apostas foi é, não ter medo de colocar dinheiro dentro de um site. Na época, isso era um, algo ainda bem, bem complicado, é, não era tão difundido. De confiar, de passar isso. seus dados para o site e tudo isso, mais. Exatamente. E lidar com o preconceito das pessoas de uma renda que não era, tipo assim, não era tido como algo. É, que era tido ainda como algo meio obscuro e tal. Então, as apostas tinha isso e o pôquer também no passado tinha, né? Hoje em dia, Sim. se tu fala que tu joga pôquer, é tipo assim: as pessoas não vão te ver como um viciado jogador de cassino, uma coisa assim, né? Verdade. Então, que já perdeu esse. Isso. E eu acho que, entrando até um pouco mais nesse assunto, eu acho que as apostas estão seguindo esse caminho, né? De tipo assim, derrubar uma cortina escura que existe na frente do, dessa atividade com certeza cara e você vê além disso né da, da questão do preconceito do medo de depositar dinheiro ali no site as principais diferenças daquele período para hoje 2010 para 2023 que você vê assim nas apostas cara incontáveis diferenças se, se eu for te falar por exemplo assim é na quantidade de conteúdo que a gente tem a respeito, né? conteúdo é, ensinando como apostar, divulgando estratégias, metodologias né? ou mesmo a questão de, de marketing as apostas esportivas no Brasil naquela época era algo é, extremamente desconhecido pela grande massa né as pessoas não sabiam o que que era. Hoje, se você falar bete, faz assim, cai das árvores, é, entendeu? Verdade. Então, é, é, é essa indústria tomou conta do Brasil. Talvez tenha sido um dos segmentos dentro do digital, dentro da internet, que mais se expandiu no cenário brasileiro nos últimos anos, né? Principalmente se a gente pegar aí nos últimos cinco, seis anos, dá para dizer quadruplicou a quantidade de, de exposição de marcas. E a quantidade de novas casas de aposta que surgem todos os meses. Todo momento. Assim, é uma coisa que, que chega a ser é, é uma poluição, às vezes, na, na cabeça da gente. Na época tinha, sei lá, tinha dois ou três sites. Mas para tu ter ideia, quando eu comecei a apostar, os sites não tinham o live. Você só conseguia fazer a entrada pré-live, porque começou o jogo, não tinha mercado mais. Sumia. Não tinha como ter scouts nos não estádios para acompanhar então... e a tecnologia também, né? Isso começou, é, sei lá, com casas como a William Hill que nem opera no Brasil, que é muito grande lá fora, que começou a disponibilizar eventos ao vivo e depois outras casas foram foram colocando isso também, a Led Brooks que é uma casa muito grande no exterior também, que não tem aqui. É, que é uma das mais Ela existe antes de existir internet, né? Caramba. Era uma casa física que se apostava em corrida de cavalo e futebol na, na Inglaterra tipo, na década de 40. Então, assim, é, essas, essas que foram as pioneiras em colocar mercado live é, inspiraram casas que no Brasil, na época, não tinham estrutura para fazer isso. Então. A gente entrava na interface de um site de apostas, era muito difícil a navegação, era difícil de encontrar mercados, a grande maioria dos jogos não tinha uma disponibilidade grande de mercados, como a liquidez era muito pequena porque ninguém conhecia, você não conseguia colocar stakes altas dentro do mercado, né? Então muita gente criava contas em sites que eram de fora do Brasil, que não tinham sequer idioma em português, então você tinha que trabalhar com um site em inglês ou você tinha que trabalhar em sites em português de Portugal que um existiam e casos em Portugal, internacional também, né? Você precisava ter um cartão de crédito internacional para fazer depósito em euro, depósito em dólar. Então, quem não tinha essa possibilidade Pagava pra um doleiro e esse cara depositava dinheiro lá na conta. Então, se a galera acha que é <laughs> que é difícil de sacar dentro de uma casa de aposta hoje em imagina nessa época, né? Hoje então... em dia tá muito mais fácil, né? Com Pix, tudo fica facilitado. Às vezes, quando alguma casa ou outra quer enrolar e complica um pouco mais. Mas naquela época você apostava em quê, Tadilto? Você via ali o quê? Esportes americanos, era futebol Só brasileiro, futebol. futebol europeu. Só futebol. Apostava em futebol europeu. É. Basicamente, assim, quando eu comecei nas apostas, eu comecei numa Copa do Mundo, né? Então, assim, eu peguei aquele bus de Copa do Mundo, assim, e naturalmente, quando a gente fala em Copa do Mundo, a gente tá falando no, no suprassumo do esporte a nível de dinheiro movimentado, né? Então, assim, tinha uma variedade grande de mercados, tinha um monte de coisa nas casas de apostas que eu nem sabia como funcionava, para quem tá chegando nas apostas esportivas entender meio gol, por exemplo, <laughs> não é tão simples. Um e né? meio. Que então, que é isso? O que, que acontece nessa época? Eu, eu dei a sorte, talvez, de pegar as apostas esportivas no momento onde tinha uma oferta específica de mercados que me deixou muito curioso para entender como aquilo funcionava e a possibilidade de ganhar grana com aquilo. Sim. Né? Então, uma das coisas que quando a gente está começando qualquer negócio, aquele entusiasmo é. inicial, quando ele te pega... E você é... passa várias horas ali no computador. Então, cara, isso mexe muito com a gente e faz... Te dá vontade de explorar aquilo e aprender sobre aquilo. E foi o que aconteceu comigo, né? Então, depois daí, eu comecei a apostar em todos os jogos grandes que eu sabia que ia ter uma variedade maior de mercados ou de coisas assim, né? Só que eu precisava, se eu quisesse aprender e entender um pouco mais, eu precisava buscar por eventos, por campeonatos regulares. Né? Mas, assim, desde o início, o meu foco sempre foi o futebol. Né? As outras vezes que eu apostei em outras modalidades durante muito tempo, é, foi às vezes até sem entender direito o que, que uhum. eu estava fazendo ali. No futebol, não. No futebol, eu sempre, eu sempre tive essa visão de. De tentar entender um pouco mais sobre o jogo para depois fazer a aposta. E até facilita a sua vida, né? Ter um conhecimento maior sobre o campeonato, ter um conhecimento maior sobre os jogadores, fazia com que você apostasse com muito mais propriedade ali. É, na verdade, no início, nos primeiros três, quatro anos, assim, não foi com muita propriedade, não. não né? Eu apostava basicamente é, é, quando eu escutava, quando eu assistia a um programa de TV que os caras falavam, nossa. O Corinthians está muito forte aqui, não tem como o Corinthians perder esse jogo. E lá, apostava no Corinthians, aí tomava um ferro, <laughs> voltava, entendia como é que era. Então, toda essa essa, essa relação de é, começar a pensar como um apostador foi um processo muito mais longo do que começar a apostar. Então, eu comecei a apostar, como a grande maioria começa, com viés de torcedor e fui levando isso para um viés mais profissional. No início, até sem perceber que eu estava fazendo isso, Sim. né? Mas depois de um tempo eu falei, não, se, se é para levar a sério, eu tenho que começar a enxergar o jogo com olhos de quem tá analisando o esporte e não com olhos de quem tá, de quem tá torcendo por um resultado, né? Até porque nessa, nessa época aí existia poucas informações também, poucos sites de estatísticas, e aí, como era que você ia procurar essa informação? Você teve que procurar muita coisa, fazer muita coisa na prática, né? Com os próprios erros e melhorando aos poucos. Cara, na verdade, assim, é... a busca por estatística nunca foi para mim uma busca é... É, tipo assim, vou querer ganhar da casa de apostas no que diz respeito a conhecimento das equipes ou no que diz respeito à precificação. Eu nunca Nunca enxerguei a casa de apostas como uma concorrente minha, né? É, pelo menos não no início. Né? Então, a minha busca por estatística era para me sentir é, é, seguro em relação às ações que eu ia tomar. Uhum. Né? Então, por exemplo, assim, quando eu comecei a ir um pouco mais além do GloboSport.com, desses sites que a galera. Acompanha para saber como é que os times estão, né? Quando eu comecei a ir um pouco mais além, do tipo, olha, nos últimos jogos aqui o time ganhou, o time empatou duas de três, sabe? Tentar buscar um pouco mais informações do tipo, tá, mas quantos chutes a gol esse time dá por jogo? Quem são os jogadores bons aqui do time? Se não tiver jogando camisa 10 aqui, o que, que esse time perde a nível de eficiência em relação ao que ele faz? Então, esse tipo de situação, é, esse tipo de pesquisa ela era feita muito mais para me municiar de informação que me deixasse, tipo assim, não, eu sei o que eu estou fazendo. Sim. Né? Então, eu nunca pensei, tipo assim, bah, eu vou buscar essa informação aqui porque o site de apostas não deve estar tá atento na média de gols de cabeça que o atacante tem, sabe? Não era, nunca foi essa a minha ideia. Então, a estatística para mim veio desse, desse jeito muito bom cara você é um cara que hoje pega muita estatística vê muita leitura de jogo tem o feeling como é que é hoje no trade até porque você faz ao vivo né você faz uma análise de mercado como é que é que você toma suas decisões assim é... eu comecei a entender ao longo do trabalho que um jogo como o futebol especificamente ele envolve tantas variáveis que se tu quiser trabalhar precificando variáveis de uma forma um pouco mais fundamentalista é... é inevitável você deixar alguma coisa de fora, e existe um risco muito grande de você não atribuir o peso correto para cada variável. Um exemplo prático, tá? É... O mando de campo do Corinthians na temporada 2020 não é o mesmo da 2021, da 2022 e da 2023. Sim. O peso é diferente. Entendeu? O fator local do Corinthians, quando joga contra um adversário que o ataca, tem uma característica. Quando joga contra um adversário que só se defende, tem outra. Né? Então, saber entender sobre isso e me, me, me colocar na situação do tipo assim, cara, não consigo atribuir um valor para isso que vá é, dentro de uma precificação inteira. Uh, Ser constante, entendeu? Eu não posso atribuir num, numa lista de 0 a 10, eu não posso atribuir peso 5 para mando do Corinthians em todos os jogos. Sim. Sabe? Então, o que, que acontece? Eu percebi que isso influenciava muito na minha tomada de decisão. Né? Se eu for precificar errado uma variável, talvez não vai impactar tanto. Se eu precificar errado oito variáveis ou de 10 eu precificar errado 7, eu vou estar muito longe do que seria uma precificação condizente com aquele, com aquele evento esportivo. Sim. Então, o, que, que, eu, o que, que eu comecei a fazer? Se eu levar essa situação para o live, eu vou conseguir ver no jogo o que, que o mando de campo do Corinthians está influenciando naquele jogo. O time começou bem, abafando, a torcida veio junto. Cara, isso é um indício de que que eu vou ter um padrão dentro do jogo que ele tá acima do esperado no pré-live. E aí eu consigo, dessa maneira, tomar a minha decisão com base numa coisa que eu estou vendo. E isso me deixa muito mais tranquilo para trabalhar. Então a minha transição do pré-live para o live também tem a ver com isso. De corrigir alguns pontos que às vezes você não conseguia enxergar. Ou até definir pré-jogo, né? Do que você poderia fazer ali, do que realmente poderia acontecer. E, acima de tudo, de olhar o meu trabalho e dizer: nisso eu não sou tão bom. Eu não sou tão bom precificando coisas pré-live como eu sou no live. E a minha tomada de decisão no live é melhor por causa disso. Então, assim, assumir que você tem uma fraqueza frente ao mercado, essa, essa, essa humildade, que muita gente às vezes tem dificuldade para entender, que não tá indo bem porque é, é alguma coisa que, cara, realmente é foge do teu perfil ter aquela capacidade ali te ajuda muito é, tu consegue mirar um caminho para evoluir por ali entendeu sim e aí você acaba fazendo mais o que odds... gols é, correção quando eu comecei a trabalhar como trader especificamente comecei a desenvolver métodos para trabalhar como trader eu tentei aproveitar algumas coisas que eu fazia como panter e eu vi que tinha coisas que funcionavam e tinha coisas que não né e eu comecei a dar foco no Mathods. Primeiro, porque ele é um mercado. Digamos assim, ele é um mercado completo. Ele é um mercado que, se você conseguir abordar bem como trader, é muito mais tranquilo de você ter sucesso em outros mercados. Quando eu tinha, quando eu tinha a minha tomada de decisão feita toda no pré-live, eu, eu prestava muita atenção em que linha que o mercado está me oferecendo? Que linha que o jogo vai, vai de fato apresentar? Né? Sim. Ah, o mercado está me oferecendo menos um e meio handicap no Palmeiras. Começou o jogo, o Palmeiras está jogando para um menos um e meio. Às vezes existem essas discrepâncias. Se não tiver jogando, logo logo vai corrigir, né? Se não tiver jogando, em algum momento ele vai corrigir essa correção é onde tem um valor implícito ali que a gente tem que buscar, né? Então, esse viés de trabalhar dessa forma, é, digamos assim, me completou como profissional, sabe? Porque é, o, o mercado pré-live tem uma expectativa Sim. de 90 minutos. Não necessariamente eu vou ter o Palmeiras jogando para menos um e meio os 90 minutos. Hum. Entendeu? Então, é, entender essa dinâmica... Fez com que eu evoluísse e aí eu trabalho match odds, com prioritariamente match odds, então eu tenho, é onde eu coloco mais dinheiro e é onde eu tenho melhores resultados. assim E eu trabalho mercado de overgoals e trabalho alguma coisa de correct score, mas assim, é mais, é, é mais um método complementar do que o que vai Você me, que, que vai me trazer odds. rentabilidade mesmo. Como é que é essa questão do correct score? Eu vejo muita gente trabalhando nesse mercado, que é o mercado de placar exato, né? Sim. Só que o que é que o trader vai buscar nesse mercado? Basicamente assim, é... eu busco dentro do, do, do placar correto o mercado específico que tem na bolsa de apostas, que é o mercado de goleada. Porque acontece o seguinte, é... dentro de uma plataforma de trade a gente praticamente não utiliza handicaps, os handicaps que são tipo assim a tua referência principal quando você vai trabalhar no pré-jogo, quando você está trabalhando no live o handicap ele é só uma referência, ele não é ele não é tipo assim a linha que você vai pegar ou não, né? Sim. Ele vai te ajudar a entender a, a supremacia que o mercado está esperando de uma equipe ou outra, né? E quando existe muita supremacia, por exemplo, a gente tem é, os times classe A do mundo, Manchester City, o Bayern, o, o, Real. o Liverpool, o Real Madrid, esses times é muito comum eles começarem com uma odd quando jogam dentro de casa de 1,20, 1,25, 1,30 no máximo, entendeu? Então, trabalhar a vitória desse time, ele precisa estar tá jogando um futebol total, ele precisa estar tá num amasso gigantesco para fazer sentido a nível de valor. Então, o que, que a gente faz? A gente trabalha esse time com um placar elástico. E aí tem os mercados de goleada na Betfair que nos ajudam a, a conseguir aproveitar essa supremacia do time com odds de maior valor. Então, quando a gente muda de um cenário onde a gente pode fechar a posição, e essa é a grande diferença no trabalho do Panther para o trabalho do Trader, né eu entro lá numa goleada para o Manchester City ganhar de quatro gols, mas se ele faz dois gols em 15 minutos, essa minha posição já pagou um lucro suficiente que eu consigo encerrar ela, e aí eu não tenho mais risco nenhum e tenho um lucro no bolso, né? Muito então, bom. o placar correto, ele funciona na minha metodologia dessa maneira, mas existem N apostadores que abordam todos os placares corretos de maneira diferente. Aí vai muito da metodologia de cada um. E você tem um limite, Tadeu, de ódio assim para trabalhar, porque você mesmo falou, quando tá um grande time de classe A, Sim. mais... 1,20? Aí você prefere pegar um placar exato. Tem algum limite de odds que você trabalha? Mínimo, máximo? Ou isso Cara, independe? No começo tinha, no começo tinha. Hoje em dia, hoje em dia eu trabalho odds de 1.05 até odds de 800, 900, não tem não tem um limite para trabalhar nível de odds porque o que vai me limitar quando eu, quando a gente fala em bolsa de aposta, a gente está trabalhando contra outros apostadores. Sim. O que vai te limitar é se existem outros apostadores colocando dinheiro nessas odds extremas, assim. O que importa então... para você é a variação da odd, né? Se ela vai subir ou descer para você pegar essa correção. Exatamente. Tipo assim, se acontecer um gol, para onde essa odd vai? Essa é, é, é a, a, a análise básica que a gente aprende a fazer, né? Que se eu abrir uma posição a 1,05 e ela for a 1,02, esses três ticks vão me pagar quanto? Ah, vão me pagar X. Então, vale a pena trabalhar esse mercado. Entendeu? Então, assim, é... Essa... esse negócio de ter odds é, máximo e mínimo quando a gente trabalha Panther é fundamental para você ter sucesso no seu trabalho. Se você pegar odds abaixo do que, do que é considerado EV para aquela situação... Você pode ser muito bom, você pode acertar muito, mas você vai tomar prejuízo no final do mês. Como trader, não. Como trader, essa, essa, o teu referencial passa a ser a postura do time, né? a leitura daquele time e o quanto te paga cada posição dentro do mercado. Na sua visão, com sua experiência como Panther, qual, qual odd, a partir de que odd já fica ruim para ser lucrativo no longo prazo, cara? O mínimo de odd? Cara... Eu já conheci Panthers lucrativos a 1,40. Que pegam odd de 1,40 e conseguem ganhar dinheiro, né? Só que aí, assim, trabalham equipes super favoritas, trabalham em live na grande maioria das vezes, trabalham é, é, com uma taxa de acerto muito alta, né? Mas assim, via de regra, se o cara tá começando como Panther fixa uma odd ali entre 1.65 e 1.70, né? Que é uma odd que tipo assim, para você pegar a bets nessa faixa, você vai encontrar cenários o suficientes para que você consiga ter um volume, né? Mas eu costumo dizer que esse tipo de situação, ela tá sempre atrelada ao, a, ao teu método de trabalho, Sim, né? com certeza. Se você não tiver um referencial de método para seguir, você não vai saber o que, que tem valor e o que que não tem. Então, é, essa noção de valor está muito ligada à metodologia e aos teus objetivos dentro do mercado, o que, que você quer buscar ali. Inclusive, tem diferenças também né? de como criar uma metodologia você sendo panter e como validar uma estratégia você sendo, sendo trader. Sim. Quais são as principais diferenças que você é, encontra nas duas modalidades? Você pode trabalhar como Panther ao vivo, né? Você pode ser Panther assistindo ao jogo. Também. E aí você vai levar conceitos de leitura de jogo. Que muita é... gente fala que é trader, né? Apostando na Bet365. É. Na, na verdade, <laughs> assim, é, a diferença de você fazer trading ou você fazer panther é que quando você está fazendo trading, você necessariamente. É, necessariamente não, mas você tem a possibilidade de encerrar a posição em edge, né? Ou seja, fechar. A, a sua posição antes do jogo acabar, né? E, e você trabalha com momentos específicos dentro do jogo, né? Se você trabalha como Panther, uma vez que você fez a entrada, teoricamente a sua entrada vai ser levada até o final do jogo, Sim. né? Então você tem que levar em consideração que aquele cenário que você comprou não vai mudar até o final, né? Então essa, para mim, é a grande diferença a nível de metodologia. Sim. E para você validar isso, né, você tem que analisar situações e colocar uma hierarquia nos seus critérios. Né? Colocar, por exemplo, assim, hum, o que, que vai me fazer entrar a favor de um time? Vai ser o histórico dele? Vai ser a média de chutes a gol que ele tem? Vai ser a, a posse de bola que ele tem, esses são critérios que você pode analisar no pré-live. Né? Porque você está trazendo isso do histórico da equipe. Agora, se os seus critérios para entrar a favor de um time são: eu preciso que ele esteja marcando pressão ao adversário, eu preciso que ele não deixe o goleiro sair tocando a bola. Eu preciso que ele, que ele esteja finalizando de, da frente da área, por exemplo, finalizações frontais. Esses Sim. critérios eles estão atrelados à leitura de jogo, né? Sim. Então, dependendo da tua forma de trabalho, você vai ter que dar mais ou menos importância para esses determinados critérios, né? E isso só vai fazer sentido depois que você, se você for punter, você aprender a pesar esses critérios pré-live que você tá que você está avaliando e se você for trader ou se você for punter em live pegar esses critérios ao vivo e dizer assim a posse de bola para mim é mais importante do que o time está finalizando no gol ou o contrário a finalização em gol para mim é mais importante que a posse de bola né? e aí você vai atribuindo fatores tipo assim ó não tá tendo posse mas tá chutando a gol para mim já vale a pena para fazer uma entrada nesse time aqui então é... Ter muito claro isso, quando você senta para trabalhar, já tem um plano para seguir, faz toda a diferença para ter um resultado no final. Muito bom, cara. Como Panther, né, você tem possibilidades ali de pegar uma planilha, ou então um Stake Toys, um Blogabet, um Picai, ou algum, alguma plataforma para você registrar todas as suas apostas. Uhum. E ir lá, depois você conferir. Ah, nesse campeonato eu sou lucrativo, nesse eu não sou. essa odd eu sou lucrativo, nesse eu não sou. Quando eu utilizo o Stake Fix ou variável, eu sou lucrativo. E assim Sim. você vai definindo o uhum. seu método. Como trader, você faz um planejamento para o jogo, né? Em si. E você define os critérios e você vai si, é, enfrentar aquela partida em busca de, de lucro. Sim. Dessa forma. É, basicamente, cada profissional trabalha de uma forma, né? É, eu, eu, o meu planejamento para trabalhar, a minha análise pré-jogo, ela é muito importante justamente para me dar um suporte emocional quando eu for trabalhar. E isso. Muita gente desconsidera quando faz uma análise pré-jogo. Muita gente que trabalha como trader e faz uma análise pré-jogo enxerga aquele trabalho ali como um trabalho puramente técnico, mas essa, essa análise pré-jogo ela tem um fundo emocional muito importante. Porque se você tomar um head dentro do jogo é, fazendo algo que não estava no teu planejamento inicial, isso vai te desgastar emocionalmente muito mais. Vai. Se você fez um planejamento para trabalhar aquele jogo e quando chegou dentro do jogo a, a, aquele cenário que você imaginava não aconteceu e você fica de fora do mercado, se por acaso sair um gol, se por acaso saísse alguma situação que te daria um green e você não pegou, você também não fica frustrado. Porque dentro do que eu, da minha análise que eu planejei, aquele cenário não se cumpriu, eu não clico, eu não faço nada entendeu? Agora, se você chega sem planejamento nenhum, tá? Vou assistir um jogo lá da, da Conference League, dois times que eu nunca vi na vida, e eu chego para trabalhar e um time tá muito melhor. Ele tá dando um massacre no outro. Escapam e, e aí eu compro a vitória daquele time lá. E aquele time toma um contra-ataque maluco, absurdo do nada e toma um gol e eu tomei um head violento na minha posição. Cara, eu não conheço aquelas equipes, eu não sei se aquele time segura bem o contra-ataque, eu não sei se, a, se o outro time que estava tomando pressão não estava tomando pressão especificamente porque ele gosta de jogar de contra-ataque. Então, quando eu tomo esse head, ele vai me machucar muito mais emocionalmente falando do que aquele outro que eu me planejei para tomar, entendeu? Então, é, é, faz parte de você saber assumir um risco perante a um cenário que você já imaginou que poderia ser arriscado trabalhar. Entendeu? De então, a análise pré-live também tem esse lado emocional. Com certeza. E você acha que o controle emocional está associado à falta de técnica, falta de conhecimento, ou você acha que é uma questão de disciplina mesmo? De você saber o que você tem que fazer, mas você não se segura. Você quer estar dentro do mercado, você às vezes quer recuperar uma aposta. Como é que você avalia essa questão do controle emocional? Veja bem... É o controle emocional, a nossa mente é uma, é uma coisa assim das mais fascinantes que existem e existe tanta gente estudando sobre isso justamente por causa dessas dessas nuances todas que existem, tá? Eu não acho que uma atividade como a posse esportiva, ela ela se reduza emocionalmente às situações que você sente enquanto tá trabalhando tá? Eu acho que o perfil das pessoas, tudo aquilo que tu traz na tua história, na tua bagagem até traumas que tu teve que vão te causar eventualmente alguma situação de ansiedade, é, algum nervosismo, é, a forma como que tu lida com situações de pressão repentinas dentro da tua vida, tudo isso vai fazer diferença, é, vai refletir no teu comportamento emocional dentro daquela atividade ali, né? Então, Falando especificamente para quem quer levar essa atividade de maneira um pouco mais profissional. Sim. Você precisa se conhecer emocionalmente para poder trabalhar bem com isso. Você precisa entender que tipo de situações vão te deixar um pouco mais nervoso, um pouco mais ansioso, um pouco mais angustiado quando você estiver trabalhando aquela situação ali. Porque são essas situações que, dentro do teu dia a dia de trabalho, você vai procurar evitar. Sim. Né? Tem gente, por exemplo... Que trabalha muito bem mercados de under goals, tá? Você está indo basicamente contra o principal propósito do futebol, que é fazer um gol. Você Verdade, tá, Entendeu? Então, tipo assim, tem gente que consegue lidar bem com isso, tem gente que não consegue lidar bem com isso. É uma, é uma questão puramente de perfil, né? E quando você tem. É, é, quando você não tem noção, não tem conhecimento de se isso encaixa ou não para o seu perfil. É muito comum a galera se meter em armadilhas emocionais que nas apostas tem muito, principalmente no ao vivo, porque a tua tomada de decisão tem que ser muito rápida, entende? Então, é... o teu trabalho emocional, a gente fala que leva tempo para você criar uma casca emocional, precisa tempo de tela, você precisa se expor a esse tipo de situação, porque só vivendo essas dores. Você vai conseguir identificar o que, que te machuca mais e vai conseguir evitar esse tipo de situação dentro do trabalho, né? Então, não existe uma receita de bolo, não existe não. uma regra porque cada um tem a sua construção emocional prévia, sabe? Então, você precisa desconstruir, se desconstruir emocionalmente para entender até onde que você pode ir, quais são os seus limites ali dentro do mercado. Muito bom, cara. E no seu caso, o que é que dá certo para você? É, emocionalmente falando, você trabalhar com stake fixa, variável, você, quando não tá num dia bom, por exemplo, teve problemas, estresse, teve algumas dificuldades, você vai operar ou isso te atrapalha? Como é que funciona isso? Então, eu descobri, vivendo, né? Descobri na prática que eu preciso ter uma preparação para trabalhar. Né? É, eu estava ouvindo até alguns dias atrás. Um podcast do Abraão, que é um português que faz trade já há bastante tempo também. Ele é muito experiente e ele falou um negócio que, que faz muito sentido para mim também, é, dentro dessa atividade, que é o seguinte: é, antes, de você, antes de você ser um profissional de alta performance, você precisa se comportar como alguém em alta performance. Então, o que, que eu tento fazer? Quando eu tenho, principalmente quando eu tenho jogos mais importantes, assim, que vai me exigir um foco maior, que eu sei que serão jogos difíceis de se trabalhar, mas que eu quero muito fazer aquele jogo, eu gosto muito desse tipo de desafio. Tudo que eu tiver de tarefa para fazer antes do jogo, eu faço. Eu lavo a louça, eu tiro o lixo, eu, eu faço de tudo para que eu não tenha interrupções no meu trabalho enquanto eu estiver sentado ali. E isso vai te dar uma tranquilidade muito grande também, né? Isso vai me dar a, a, a segurança de estar tá 100% focado no que eu estou fazendo. Então eu não escuto barulho, eu não tenho um celular perto, eu não faço nenhuma outra coisa, eu foco naquilo lá e, e, e naturalmente assim os resultados aparecem. Então eu tento dormir bem, eu, não tra eu evito trabalhar quando eu estou com pouquíssimas horas de sono dormido, é, eu não eu evito ao máximo trabalhar com fome. Se eu se estou com muita fome eu paro o jogo que eu estou fazendo, eu vou lá comer e volto depois, né? Eu tento uh, quando eu estou com alguma preocupação de casa alguma coisa assim é, eu vou muito mais light para o mercado eu vou, eu vou com muito menos dinheiro né então isso também faz muita diferença quanto mais dinheiro você coloca em risco é, é mais fácil de você ficar nervoso trabalhando com aquele dinheiro e por consequência tomar decisões erradas com certeza né mas assim é, o principal que faz com que que eu acho que foi a, a o grande a grande ferramenta que eu consegui levar tecnicamente para dentro do meu trabalho é entender a minha relação com o risco né entender que tipo assim a tomada de risco né? aceitar colocar dinheiro em risco é algo que é inerente ao nosso trabalho e que para a grande maioria das pessoas não vai fazer sentido aquilo ali mas que a gente tem que entender que é... Um, um, existe, a gente está trabalhando com dentro do mercado onde todo mundo está colocando dinheiro em risco. É. Né? E saber suportar melhor as variações que pode ter dentro desse mercado vão fazer com que a gente tenha um pouco mais de lucidez para trabalhar com risco, e isso vai fazer diferença no nosso emocional no final. Com certeza. E tem pessoas que têm muita dificuldade de enfrentar isso e superar, né? Você acha que o treino esportivo é para todo mundo ou tem pessoa que não nasceu para o treino esportivo? Eu acho que tem muitas pessoas que não nasceram para o treino esportivo. Eu acho que tem muitas pessoas que não podem, inclusive a nível de saúde, ter acesso a essas atividades. Na verdade, ter acesso todas vão ter, né? Sim. Porque hoje o acesso é... Como a gente estava falando no começo da conversa, que o acesso ele é vasto e é... E a gente é bombardeado por marketing desse, desse segmento a todo momento. Mas, assim, é... é uma atividade que ela te suga muito em vários aspectos da tua vida. né Então, por exemplo, assim, se você trabalha e estuda, eu não recomendo que você adote é, apostas esportivas ou trade esportivo como uma atividade para você seguir regularmente. Porque assim, você já vai estar tá cansado. E fazer isso cansado, como a gente estava falando aqui, é... a tendência não dá certo. Na né? minha época que eu trabalhava e estudava, eu só tinha tempo para dormir depois. Cara, eu vou te dizer <laughs> o seguinte. É... Durante a nossa trajetória nesse mercado, e eu acredito que contigo também tenha acontecido isso, a gente fez várias coisas pelo caminho que a gente não recomenda as pessoas a fazer. Com né? certeza. Então, assim, é... essa sobrecarga ela é bem complicada nesse sentido, né? Então daqui a pouco pode ser que as apostas esportivas sejam um negócio bacana para você numa altura da tua vida que não é essa desse momento, Sim. né? Então quando daqui a pouco você tiver mais autonomia de grana, tiver mais liberdade, vai fazer sentido. Tem pessoas que realmente têm um problema e eu acho que isso é muito pouco falado dentro da nossa comunidade que é o seguinte: tem pessoas que têm um perfil é, de adicto que a gente chama que são mais propensas a levarem essa atividade para um lado de vício, né? E, e a pessoa não percebe isso até estar dentro de um turbilhão que depois vai fugir do controle dela. Então por isso que é uma atividade que não é legal para todo mundo. Junto com as apostas esportivas vem esse ambiente. De, de aviãozinho de futebol virtual de cassino que ele é ele é estrategicamente ele tá ali do lado justamente para pescar essas pessoas que têm esse perfil um pouco mais perdulário um pouco mais de, de é, a gente estava falando que o perfil de quem trabalha como apostador é um perfil de gente que está mais... Disposta a aceitar o risco, Sim. mas tem pessoas que são enfeitiçadas pelo risco, que enxergam naquela adrenalina ali, naquele, naquele sentimento, uma fuga da realidade. Isso é muito perigoso. Então, para esse grupo específico de pessoas, eu não recomendaria essa atividade. Só que você não vai saber que você é assim até não estar tá exposto a isso. Né? Verdade. Então, é uma situação bem delicada. E a maioria das não é pessoas que estão envolvidas com isso escondem, né? Dos seus familiares, dos seus amigos. Dificilmente as pessoas ao redor descobrem e ficam sabendo o que realmente se passa. A pessoa só, pa só passa poucos detalhes sobre o assunto. Todo vício, em algum nível, ele te envergonha, né? Porque é uma fraqueza tua. Então essas pessoas elas não querem admitir isso, elas não querem aceitar isso. Elas, primeiro elas não querem aceitar, depois elas não querem admitir. Uhum. Justamente porque elas ficam envergonhadas com aquilo ali, sabe? Ainda mais o seguinte, a gente a, a, a gente é, vem criando uma cultura um pouco perigosa, inclusive nesse cenário, que é de enaltecer muito o cara que aposta pesado, que ganha é, muito dinheiro, né, que que aposta 50 mil, 100 mil no time. É, e na maioria das vezes fazem isso só para chamar a atenção, né? Então, eu, eu não julgo a maneira como essas pessoas se expõem, cada um mostra aquilo que gosta mais de mostrar, ou às vezes é, a gente sabe que lidar com o ego é uma coisa também é, muito complicada nesse meio. Mas o que eu falo é o seguinte: é, isso faz com que o cara que não ganha dinheiro, que normalmente perde, Sinta isso como algo ruim. Tipo, ele não quer contar para as pessoas que ele perde. Se você for conversar com qualquer um que está começando nas apostas, ele vai te contar primeiro das apostas que ele ganhou. Ele não vai te contar das que ele perdeu e que, inclusive, foram mais e levaram mais dinheiro dele embora. Com certeza. Né? Então, assim, essa coisa de, de, de se envergonhar da perda é um negócio muito, muito comum e que. É, Faz com que exista uma situação que é meio escondida, meio camuflada por causa disso. Então a gente tem que trazer é, essa situação para frente. Sim. A gente tem que mostrar que o Red é uma consequência da nossa atividade. né? Ele está tão presente quanto acordar de manhã e escovar os dentes. E deixar as pessoas cientes que, para elas conseguirem lidar bem com isso, elas têm que ter uma estrutura de não se envergonhar com perdas e sim saber administrar quando elas acontecerem no Brasil não existe nada do tipo né de que ajude esse tipo de pessoa que passe certo conhecimento para a galera acho que talvez depois da regulamentação possa aparecer alguma coisa aí não tenho tanta esperança assim que isso vá acontecer mas o Brasil é um país muito incipiente assim no que diz respeito a à... cultura de apostas né a cultura de apostas que foi permitida no Brasil, que a gente é, sempre viu como sendo ok, assim, é a Mega Sena, é a Time Mania, é as loterias da Caixa Federal, por exemplo, né? E tudo fora isso foi criminalizado por uma questão de uma questão uma estratégia econômica do, do poder público no Brasil, né? Então, tudo que está fora disso é marginalizado, né? Então, trazer isso para a realidade, falar sobre isso de uma maneira diferente, não vai acontecer da noite para o dia, vai ser um processo que às vezes vai demorar anos e muito mais tempo vai demorar muito mais tempo do que a indústria se organiza em relação a marketing, em relação a propaganda, em relação a captar novos jogadores, né? Esse é um processo que ele vai acontecer por consequência disso. Foi assim na Inglaterra, foi assim em Portugal, foi assim em mercados regulados já uhum. há bastante tempo, né? O que acontece é o seguinte, é... e eu estava tendo uma conversa esses tempos com um outro amigo meu, o Netuno. Sim. É... O Netuno fala bastante sobre isso no sentido de que a educação do apostador ela não anda no mesmo passo que o marketing pega ele, é. entendeu? Então o cara vai estar tá, há algum tempo já dentro de uma casa de apostas perdendo dinheiro reiterado às vezes sem ter a educação necessária para entender como aquilo funciona, né? sem ter educação necessária para entender que aquilo pode representar um perigo a nível financeiro para a estabilidade dele, sabe? Então, isso tudo eu acho que vai se criando muito mais por iniciativa dos próprios apostadores que por algum motivo caíram nessa real e aí vão começar a ajudar outras pessoas, sabe? Mas assim, eu não tenho esperança que os grandes influenciadores dessa área comecem a trabalhar sobre isso de maneira ostensiva ao longo do tempo, sabe? Eu acho que é... é é por, porque é um assunto que não traz retorno. Se você parar para pensar, é você tá tirando um Esquiçando, jogador do é. mercado, né? Então... É muito mais fácil pescar o cara é. ali falando só sobre as coisas boas, né? E das facilidades, Exato. na verdade. Exato. Então, acho, acho que assim, a gente, como produtor de conteúdo, também tem que ter noção da responsabilidade do nosso alcance nas pessoas, né? E, e eu falo muito sobre isso, mesmo sabendo que não é algo que vá me trazer novos seguidores, que não vá. É, é, Fazer com que o meu canal aumente de tamanho, mas eu não estaria sendo eu se eu não tivesse puxado um pouco essa responsabilidade, sabe? Com certeza. Em meio a tanta turbulência e bombardeio de jogos, cassinos, até a Blaze mesmo agora, é, muita gente divulgando influenciadores fora das apostas e várias pessoas do outro lado reclamando que o site não paga, que isso, que aquilo. É, plataformas como essa, o que é que você acha né, que pode acontecer lá na frente? Enfim, é... essa indústria, cara, ela é uma indústria que ela se, se fixou no mundo porque é... a sensação de você tá colocando dinheiro ali, ela desperta alguma coisa no cérebro das pessoas, ela faz com que o nosso organismo produza dopamina, produza adrenalina, produza substâncias de... Que nos trazem euforia, que nos dão um prazer momentâneo. Então, é como qualquer outro tipo de droga que a gente usa para para se sentir assim, sabe? Então, da mesma maneira como se você pegar, por exemplo, a indústria do tabaco hoje no mundo, ela é, em alguns lugares, extremamente sobretaxada. Se você comprar um cigarro por 10 dinheiros, oito uhum. dinheiros daquele cigarro são de imposto que é cobrado em cima disso também para desestimular pessoas a fazer isso, né? Então assim, é... o grande desafio que a gente tem é o desafio que a, a, a saúde pública na época que o cigarro se tornou extremamente popular, as marcas de cigarro dominaram a propaganda do mundo todo, é dizer assim, não cara, isso aqui não faz bem essa galera que está dizendo que você vai virar o super homem se você fumar um cigarro não é bem assim que funciona era moda né antigamente era e, esse trabalho de desconstrução é muito é muito é, é um trabalho de formiguinha muito longo é. porque é, a indústria do marketing tem ferramentas e tem organização e sobretudo tem muito dinheiro para fazer isso passar uma imagem legal uma imagem de diversão uma imagem inclusive de que você vai ganhar dinheiro ali sabe então é, essa desconstrução é um processo que vai ser necessário. então a gente vai criar a princípio uma geração de pessoas que vão enfrentar problemas com isso, muitas pessoas e depois com o tempo isso vai se limpando, isso vai ficando tipo assim hoje se você quiser começar a fumar cigarro, você tem completa noção do que aqui no livro pode te trazer de malefício, entendeu? Então, se você começar a fumar, você já vai começar tendo total consciência de onde aquilo pode chegar. Sim. E esse é o problema desse mercado hoje em dia ainda. As pessoas não têm não essa, essa visão. Né? E ela precisa ser construída. Né? Vai demorar um tempo. É, é complicado, viu? O que você falaria, Tadioto, tá, para pessoas que estão. vão começar ainda nas apostas, se você pudesse uhum. listar três pontos. Oh, essas três coisas, você não faça isso, porque senão você vai se prejudicar três coisas mais erradas nas apostas esportivas bem três coisas erradas nas apostas esportivas para quem tá começando eu diria o seguinte é... quando você começar nas apostas esportivas você vai sentir um fascínio por aquilo principalmente se você gosta de futebol você vai enxergar ali uma possibilidade de transformar um determinado conhecimento teu ou alguma coisa que você faz como hobby em algo lucrativo e isso empolga muitas pessoas a primeira coisa que eu diria é o seguinte: não esconda de quem está próximo de você que você está fazendo isso. Eu já, já conheci muita gente que enfrentou problema sério porque tentou esconder da família que estava trabalhando com apostas e estava indo bem no começo, só que daí tomou um tombo muito maior do que imaginava. E nessa hora que teve que abrir o jogo, foi obrigado que não tinha mais como esconder porque a realidade bateu na porta criou-se uma situação terrível. Então, assim, não esconda das outras pessoas que você está fazendo isso. Deixe com que as pessoas saibam que você gosta daquela atividade, que você quer encarar isso como uma rotina regular na tua vida, porque vai tomar teu tempo, Nossa. vai tomar teu dinheiro. No início, vai tomar dinheiro, sim, isso a gente precisa <laughs> deixar bem claro. E às vezes e, a paz também. <laughs> e principalmente o teu sossego, cara. É. Principalmente. Então, as pessoas vão perceber que tu não está legal e vão achar o que elas quiserem se você não for sincero. Então, fala claramente com as pessoas sobre isso. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é o seguinte: paciência. A aposta esportiva é que nem pescar, né? Você vai pegar e vai colocar o anzolzinho na água e vai ficar ali esperando. Basicamente é isso. Existe uma série de, existem técnicas, existem estratégias, existe muito para tu evoluir tecnicamente nesse mercado, mas não vai acontecer de uma hora para outra quando você se você passar no vestibular você sabe que na outra semana você não vai estar tá, você não vai estar tá trabalhando naquilo Nem sabe então tem que ter paciência tem que ter resiliência tem que saber que às vezes é, você não vai crescer 50% da sua banca no final de semana né você vai crescer um ou dois e tá ótimo então contar para as pessoas ter paciência. Que um dia o, o, o resultado vai aparecer. E outra, tomar muito, mas muito cuidado com quem influencia você. Tomar cuidado de consumir conteúdo que vai de fato te agregar em alguma coisa, né? E que não vai te levar para o lado da, da, da empolgação ou da. Vamos fazer esse jogo aqui que vai ser muito massa, e vai ser uma adrenalina, uma diversão e tal. Não tente consumir conteúdos o mais realistas possíveis. Então, essas seriam as minhas três dicas para quem está começando a é, firmar nesse negócio. E se você pudesse sugerir o cara começar pelo Panther ou pelo Trader, qual o melhor, cara? Do seu ponto de vista. Cara, eu não faria essa sugestão. Não? Eu Mandaria não ele faria escolher por essa conta sugestão. Própria. Eu diria para o cara, sei lá, seguir o caminho em que apareceu para ele. Porque cedo ou tarde... Cedo ou tarde o próprio trabalho dele o próprio perfil dele vai mostrar para ele qual caminho ele tem que seguir sabe é, eu acho que tipo assim a diferença entre um e outro ela é puramente de abordagem Sim. e isso tá muito ligado à forma como tu enxerga não só o esporte mas diversas outras coisas sabe eu não eu não diria para eu não diria esse é melhor que esse sabe é o que encaixa para cada um que funciona melhor Show. e para esse cara que tá começando agora também. Quanto começar? Muita gente tem dúvida, né? Quanto eu vou colocar no mercado? Qual o melhor valor para poder dar meus primeiros passos ali nas apostas ou no trade? O que você aconselha? Eu devolveria uma outra pergunta para quem tá começando e me pergunta isso, eu pergunto assim. É... quanto tu pagaria de mensalidade para assistir o teu time do coração? no estádio para ser sócio do teu clube sei lá x dinheiros cara se você tá cogitando colocar esse dinheiro todo mês no teu time do coração que é a tua paixão que é o teu que é o teu daqui a pouco o, o que tu usa para para esparecer a cabeça se tu fizer um cálculo durante um ano o quanto tu coloca nesse negócio você não pode colocar dentro de um site de aposta mais que isso porque esse é o teu é o teu é o teu limiar para se divertir com o futebol para gastar dinheiro com isso sabe e o time do coração é o máximo que o cara pode chegar a esse ponto de futebol se você faz algum sacrifício para investir no teu time do coração muito provavelmente a tua mulher já tá de cara com o time em casa entendeu então assim é... não existe não existe é... Um dinheiro ideal para começar. Né? O que existe é um dinheiro ruim para começar, que é aquilo que vai comprometer outras áreas da tua vida. Né? Eu não, não aconselho começar com 50 reais, 100 reais, porque aí vai te, você não vai conseguir fazer uma gestão adequada e saudável do teu dinheiro. Né? Então, vale a pena, se você quer começar com 100 reais, espera três meses e junta 300 reais, que tem chance de você começar melhor do ponto de vista de gestão mesmo, né? Porque não tem como você, não tem como você fazer uma gestão com um valor muito pequeno de banca. Então você vai apostar 5, 10 reais. Isso. Então assim, é... se você colocar, se você fizer a aposta de dois reais, para começo de conversa que você vai querer potencializar isso, você vai começar a fazer múltipla, você vai querer fazer a aposta de O de 30, O de 40, porque você quer ver aquele dinheiro crescer e quando você aposta dois cinco dez reais você não dá valor para esse dinheiro com certeza então assim é muito importante para as pessoas que estão começando a entenderem que o dinheiro que está dentro do site é tanto é é, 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 é tão dinheiro quanto o que está na tua carteira né? se as pessoas não têm essa noção elas vão tratar o dinheiro que está dentro do site como sendo de menos valor do que o que ela tem no bolso e é aí que o negócio começa a dar errado porque daí começa a ah não se eu apostei 10 aqui, eu botei uma banca de 50 dentro do site. Apostei 10 e perdi. Eu vou fazer o seguinte: eu vou pegar os 40 que sobraram, vou numa odd de 1,20 e vou recuperar esse dinheiro e vou voltar com 50. Entendeu? Esse é um, esses erros que são comuns no começo, eles eles são vistos de maneira um pouco diferente. Se tu tem uma banca um pouco maior e tu enxerga aquele valor como um todo, tipo assim, não, eu tenho que cuidar desse dinheiro, porque ele não é qualquer trocado. É, entendeu? Respeita mais. E isso. Isso faz diferença. Com certeza. E para um cara subir stake, subir ali. O cara apostou 300. Ele Sim. quer chegar a um patamar de mil. É, pode fazer aportes, mas a hora de ajustar stake, o que é que você recomenda? Muita gente quebra a cabeça nesse ponto, cara. De subir o valor apostado, né? Quando subir, quanto subir também. Isso, para mim, sempre teve muito a ver com a metodologia de trabalho. Porque existem métodos de trabalho onde você tem uma variância que você. É, vai precisar de uma amostragem muito longa, você vai precisar de um número muito grande de apostas para saber se aquele seu método funciona ou não. Né? Nesse tipo de método, você... para você subir a sua stake, para você subir de nível ali, você tem que. Demora um pouco mais de tempo para você sentir que aquele método de fato está dando resultado. A pior, a pior sensação que tem para quem está começando a subir é, financeiramente o seu capital dentro de qualquer investimento, não é só das apostas, é beleza, vou subir, estou trabalhando com uma stake de 100 e vou trabalhar com uma stake de 150 agora. Né? Logo que você subiu, você vai ter uma sequência de heads ali, e essa sequência vai te machucar absurdamente. E aí você vai se questionar, cara, fiz errado em ter subido. Na verdade, não foi isso que aconteceu. Na verdade, você entrou numa variância que coincidiu com a tua subida de stake, né? E muitas vezes o fato de você ter colocado mais dinheiro faz com que você leve esse dinheiro a mais ali te assuste, te traga um receio e você acabe não trabalhando da mesma maneira que você trabalha antes. Então, a dica que eu dou para quem quer subir stake é utilize como esse upsize, utilize como esse valor a mais, Primeiro, não muito mais que 10% da stake que você tem hoje, né? Então se você passar de 100 para 150, você fez um up de 50% do valor. É muita diferença. Entendeu? É muita diferença. Isso vai machucar dentro do mercado. Agora, se você fizer isso devagarinho e fizer isso utilizando o lucro gradual que você vai tendo no seu trabalho, é muito mais tranquilo e muito mais fácil de você lidar com esse, com essa subida de nível aí. Muito bom, cara. E você colocou dentro do seu projeto né, o nome Steak Cheia. Tem alguma coisa Sim. a ver? O que é está que por trás desse nome aí? Na verdade, esse é um jargão que existe no trade que é o seguinte: é... se você tem mais de um método no trade, quando você vê a oportunidade é... com todos os critérios que você acha, tipo assim, não, aqui tem muito valor. Você pega e aquele valor que você determinou para usar como sendo a sua unidade, ela vai inteira para dentro do mercado. Aquela situação é a situação onde você, analisando, você enxerga o um lucro potencial máximo dentro do, do negócio. Entendeu? Então, nessa situação, você coloca a sua stake cheia lá dentro. Você coloca todo o valor destinado para arriscar naquela posição, você coloca lá. Em situações onde você não enxerga isso, você vai diminuindo o valor que você coloca. Assim, esse é um conceito trazido do mercado financeiro de quem trabalha em bolsa de valores para dentro do mercado esportivo, que funciona muito bem quando você não tem é, todas as variáveis que você gosta de trabalhar sendo completadas dentro daquele jogo. Né? Então, isso também é, tem a ver com a posição do mercado, se daqui a pouco. Olha, esse time aqui está com odd de, de 1,80, mas o futebol que ele está apresentando é para de odd de 1,50, ou seja, está muito errado, tem muito valor aqui. Pum. Bastante dinheiro. É assim que é assim que eu trabalho e que eu recomendo que as pessoas comecem a trabalhar, né? Tentando observar essa relação de valor do, do preço oferecido para o preço real que você entende que deveria estar. Tá, né? E essa correção é onde, é onde a gente costuma é, ter sucesso no trabalho a longo prazo. Quando a gente vê que a gente está dentro do mercado, essa correção acontece a teu favor, é sinal que a tua, que a tua leitura está encaixada, que a tua leitura não só de jogo, mas de mercado também está funcionando bem. Muito bom, cara. E esse projeto aí, ele tá em quais redes sociais? você O pessoal pode encontrar ele no Instagram, onde mais? Instagram, YouTube, Twitch... Twitter, Telegram e o blog. São essas são essas seis vertentes aí que eu alimento. Você sozinho ou tem alguma pessoa que te ajuda também? Então, na verdade, eu comecei fazendo tudo sozinho. A ideia de conteúdo, a, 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 a concepção do conteúdo é 100% minha. Né? O que eu tenho hoje são um desenvolvedor que me ajuda a cuidar das páginas do blog. Fazer toda a questão de links, fazer toda a questão de, de estrutura dentro do blog. Uma designer que me ajuda montando as postagens, principalmente de Instagram. Né? E um cara que me ajuda com a parte das lives, que daí eu faço bastante live. E configuração de, de hardware para live. É, enfim. Tudo que envolve entregar com qualidade o conteúdo da live eu tenho também uma pessoa que me ajuda. Então eu tenho essas três pessoas hoje que me ajudam nesse sentido e a ideia é crescer com mais gente para poder não criar outros produtos, mas melhorar o que eu já tenho e tentar tentar entregar cada vez conteúdo com mais qualidade assim. Muito bom, cara. Você tem metas para esse ano, próximo ano em relação ao projeto de Shea, para você colocar em prática aí? Eu nunca ou tive ou no trade esportivo mesmo. Eu nunca tive metas de eu nunca tive metas de audiência, né? Eu nunca trabalhei tipo assim, ah, eu tenho hoje contando todas as redes sociais eu tenho sei lá 40 mil seguidores eu quero chegar a 100 mil até tal dia. Eu nunca estipulei isso, né? O que eu tenho de, de, de meta pra mim assim é que o me, o, as pessoas que seguem o meu conteúdo voltem para ver meu conteúdo depois. Então, tipo assim, a retenção de audiência para mim é a minha métrica principal assim em todas as em todas as redes porque eu não acho que o meu trabalho faça sentido se tu vem assistir um vídeo ou dois vídeos meus. Se toda vez que eu subir um vídeo o cara vier e assistir um vídeo meu, eu estou conseguindo fazer com que esse cara de alguma maneira se molde de acordo com, com ideias que eu acho interessante. Isso, para mim, é mais legal, entendeu? Então, ter um público recorrente, para mim, é mais importante do que ter novas pessoas. Então, óbvio que, quanto mais crescer, uma coisa vai puxando a outra. né? Mas, assim, eu não tenho isso escrito num quadrinho e então tal. Não sei se até daqui a pouco não é <laughs> um problema meu, isso aí é um erro meu, não ter isso um pouco mais. É, é, esse número um pouco mais. Claro, assim. Mais nítio, claro né? na minha frente, é. Aqui no Podbet eu tenho o objetivo de fazer 100 episódios. Tô 100 com, episódios? Tô quase 70 aí, já falta um terço. Da 30. hora, é. Da hora. Quando vê é uma coisa... essa semana aí já bate. É, é uma coisa que... <laughs> é... Também não tenho pretensão de ter números, né? De Ah, minha audiência tem que crescer, meu número de visualizações tem que crescer, é uma coisa que vai acontecendo, mas eu acho que quando eu bater os 100 episódios, eu vou estar satisfeito, conseguir entregar um conteúdo bom para a comunidade, divulgar o trabalho de várias pessoas, e esse é o objetivo do, do Podbet. Cara, sabe o que, que eu acho que a gente tem, é, e para mim isso é, isso é fabuloso a gente ter conseguido isso, é, e, e para mim era um objetivo, também não é um objetivo é, numérico mas ele vale muito que é tipo assim qualquer lugar que tu chega dentro desse meio as pessoas te recebem bem os caras te olham e falam assim pô esse cara aqui eu posso sentar trocar uma ideia com ele porque ele é um cara correto ele é um cara reto ele é um cara honesto e ele sempre mostrou a forma como ele trabalha de verdade entendeu então isso para mim tem um peso muito grande dentro desse mercado sabe essa reputação que a gente consegue criar é, muitas vezes sofrendo porque a gente é. <laughs> Do nada parece um hater que Sim. tu nem imaginava falando mal do teu trabalho sem base nenhuma Sim, sem conhecimento e isso muitas vezes te desmotiva a trabalhar mas por outro lado o carinho que a gente tem das pessoas que seguem a gente e o fato de tu poder sair daqui e que nem por exemplo você é, nunca foi fazer nenhum evento nenhum conteúdo para o Sul mas se você chegar no Sul vai ter gente que vai te conhecer vai que vai te tratar bem que vai te acolher Justamente pelo tipo de, de imagem que tu construiu nesse meio, sabe? Esse é um objetivo que eu sempre tive e que me deixa muito feliz saber, quando eu chego num lugar, que eu sou bem tratado e sou bem recebido pelo que eu passei, a minha mensagem passou para as pessoas, sabe? Com certeza, muito bom, cara. E a, tanto é que o último é, convidado aqui do Podbeta, ele conhecia e falou muito bem de você, que foi é. o, o Beta também. Você foi palestrar lá Porque. em Recife, lá no Beto Marcha, né? Então são, são experiências que a gente acaba conseguindo graças às apostas e o trade esportivo. Exatamente. E cara, é, a, a a mudança de vida que eu tive graças a essa atividade, de tipo assim, é, poder dar uma condição melhor para minha família, poder é, ter coisas assim, bens materiais que eu sempre quis ter e eu quando quando cai a ficha, quando tu consegue aquilo ali que tu desbloqueia aquela conquista ali, tu olhar para trás e ver que foi devido a uma consequência de algo que você abraçou e mesmo com tanta adversidade não quis largar, Sim. seguiu naquele, é muito bom né cara, é, um, é, é prazeroso é, demais. Com certeza é, grati... é gratificante né cara. Você hoje no trade faz é, trade full time ou tem outras, outras fontes de renda faz tem outras atividades aí por trás? Então a minha família mora no interior do Rio Grande do Sul, numa cidadinha chamada Cacique Dôme. Inclusive, um beijo para meu pai e para minha mãe, que vão assistir esse podcast. É... Eles... A minha mãe é professora, meu pai é agricultor, os dois aposentados. Então, assim, é... tem ainda alguma renda da agricultura lá e tal, mas, assim, é... basicamente, isso é... não, não acrescenta para mim como renda extra. Né? Todo. Tudo que é produzido lá, enfim. É para eles melhorarem a, a situação toda lá e, e tal. É, eu faço. De vez em quando eu faço filmes publicitários, eu sou ator publicitário. Eu já vi você é. no comercial da Petrobras, é, é, já, já... Eu olhei assim, será que esse cara é o Tadioto mesmo? <laughs> então, é, eu tenho. Eu sou formado em publicidade e propaganda. Eu exerci durante um curto tempo essa, essa atividade também. Mas eu sempre tive muito contato com a galera do, do audiovisual, a galera de, de, de produtoras e tal. Então eu me inseri nesse meio e volta e meia me chamam para produzir alguma coisa assim e tal. Não chega a ser uma, uma grande renda, não é nada regular, é um sazonal assim também. Mas é uma fonte que entra dinheiro também. Mas basicamente a minha renda regular, o que eu ganho de dinheiro para para pagar minhas contas e para fazer tudo, vem tudo desse mercado, cara. Vem muito tudo bom. desse mercado. Já pensou em fazer um documentário sobre as apostas esportivas, falar sobre o trabalho sério aí das pessoas e tal, sobre todo, todo esse processo da regulamentação. Cara, eu já <laughs> pensei, eu já pensei, mas o tipo de conteúdo audiovisual que eu faria, ele ele tá muito ligado a ter um documentário, inclusive para galera que gosta de documentários, é muito bacana. Se chama Nosebleeds. É um documentário que segue dois caras, tipo assim, vinte e poucos anos, franceses, que entraram muito cedo e cresceram muito rapidamente nos, nos jogos de pôquer mais caros do mundo. E esses caras, eles foram morar juntos numa casa em, em Paris, é, no interior de Paris. E o documentário é sobre a rotina deles, trabalhando, vivendo com isso. É... E como que eles lidam com essas experiências e tal. E eu gostei bastante do documentário porque eu me identifiquei com várias Sim. coisas ali. E acho que seria muito da hora fazer um conteúdo sobre apostas com essa mesma pegada. Muito bom. Entendeu? Tipo assim, pegando caras que são é, ou às vezes mais experientes nesse ramo, ou às vezes aquele cara que é, é meio prodígio, assim, que começou a se sair bem muito rapidamente e, e, e acompanhando assim as aventuras dessa galera. Eu acho que daria um conteúdo sensacional, sabe? mas é que aquele negócio, né, cara? É, quando a gente começa nesse ramo, a gente não tá ligado o quão cedo a gente tem que começar a pensar como empresário, é. né? tipo assim, quando tu começou a fazer conteúdo, eu aposto que não tinha na tua cabeça uma ideia de se tornar um empresário nesse ramo. e hoje uhum. é como tu tem que te ver, é, é como tu tem que olhar para o teu negócio sabe? Eu tenho que ter um podcast, mas eu tenho que ter os patrocinadores por trás para poder. Não, e assim, a gente não tá falando de toda a burocracia é. que é de ter isso, entendeu? Contabilidade, o quanto de organização que tu tem que ter para que um patrocinador olhe o teu trabalho e diga assim: não, vale a pena investir nesse cara, ele vai entregar, entendeu? Mostrar isso de alguma maneira. Então, assim, é, a produção de conteúdo, ela te leva a lugares e a aprender coisas que tu nem imaginou que tu ia aprender. É. Então, quando os caras me falam assim: pô, cara, faz um, um canal no Discord, faz um outro negócio, eu falo assim, velho, se eu, quiser, se eu fizesse todas as coisas que eu penso em fazer, é. cara, teria que ter uns 15 tá de outro para dar conta, entendeu? E olha que a gente tá falando de um canal que é pequenininho, é. né? Então assim, é, eu tenho me cuidado bastante para entregar com qualidade o que eu me proponho a fazer, sabe? E isso não só no, no ramo do conteúdo, mas da, do trade também. O que eu for trabalhar eu preciso me comprometer a colocar o máximo de qualidade possível em cima daquilo, sabe? Porque é isso que vai fazer com que as pessoas olhem para mim, olhem para o meu trabalho e digam assim: cara, vale a pena acompanhar esse cara, porque tem ah, tá. conteúdo dentro do conteúdo, sabe? Tem de Sim. fato qualidade no que ele tá fazendo. Então, é... de projeto, assim, estamos <laughs> legal por enquanto, mas vamos Sim. melhorar o que já tem. Muito bom, até porque se começa a fazer várias e várias coisas ao mesmo tempo, vai perder a qualidade, perder o foco e vai atrapalhar o, o projeto principal, né? Tem gente que é muito bom nisso, né? Tem gente que consegue ser multitarefas, assim, é, e consegue entregar bastante coisa, mas vai muito de... Não é nem as outras pessoas olhando, sabe? Às vezes a outra pessoa olha o teu conteúdo e tu acha assim, bah, isso aqui tá uma porcaria, mas a outra pessoa, bah, que conteúdo da hora. Então é assim, tem que estar tá legal para ti, é. sabe? Tem que tu olhar e fazer assim, ficou da hora. Esse é um ponto importante, né? Às vezes a gente. Isso é uma característica um pouco, um pouco meio perfeccionista, assim. Às vezes tem que casar as duas coisas, né? Tem que entregar o conteúdo e tentar fazer com que ele fique o melhor possível ali. Às vezes não vai gostar tanto, mas se a audiência gostar, te incentiva a, a ah, fazer aquilo de maneira melhor. Com né? certeza, cara. E vamos falar sobre uma coisa aqui que é interessante também, que é o Grêmio, né? Você, como torcedor do Grêmio, e aliás, todos os traders e apostadores do, do Sul que eu conheço são gremistas. Você, o Sim. Josué, o Netuno, o Tavares, toda a galera lá torce por Grêmio. Como é que você concilia o, o Grêmio e as apostas, o Grêmio e o trader? Você consegue separar as coisas? Cara, né? eu não concilio. Não. Eu não concilio. Quando tem Grêmio. Quando tem Grêmio, eu. eu por exemplo domingo é um dia é um dia muito bom para fazer trade né Domingo é um dia sensacional porque tem muitos jogos bons tem muitas muitas oportunidades dentro do mercado e e às vezes tem jogo do Grêmio no domingo 4 horas da tarde cara eu saio de casa antes do meio-dia eu vou para o estádio faço o churrasco com os meus amigos lá, eu assisto o jogo, eu demoro às vezes para voltar para casa. Então, domingo que tem jogo do Grêmio, às vezes é o dia todo que eu levo em função do jogo. E eu vou te dizer, é muito, mas muito importante, é, pelo menos para mim, não me distanciar disso. Primeiro porque eu tenho amigos que eu só vejo quando eu vou no jogo, são os meus Sim. amigos do jogo. E, e porque, tipo assim, quando a gente começa a trabalhar com o mercado... É natural que a gente vá perdendo um pouco essa sensibilidade de torcedor. É até importante é. Que, a gente, que a gente mude essa visão, entendeu? Se a gente seguir enxergando o jogo com olhos de torcedor, a gente vai tomar invariavelmente muita decisão errada e vai perder muito mais dinheiro do que deveria. Então, entender que a gente tem que tirar um pouco esse viés de torcedor é, para conseguir enxergar o jogo de forma mais analítica faz muita diferença no sucesso da nossa atividade e isso aos poucos vai te esfriando como torcedor, entendeu? Às vezes tu chega para ver um jogo do teu time, e teu time tá super mal ali dentro do campo, não tá rolando e tal, e tu deixa de se incomodar tanto com aquilo, porque tu pensa assim, cara, é, o jogo de futebol às vezes tem dessas coisas, entendeu? De tantos que tu assiste, tanta, tantas horas vendo o jogo de futebol, você já começa a assistir aquele jogo sem tantos olhos de torcedor. E para mim isso sempre foi muito valioso, sabe? Eu sempre tive uma relação é, afetiva com o Grêmio, que foi além de torcer, sabe? É um negócio de família, que junta família e tal. Na minha família não tem Colorado, todo mundo é gremista. E isso faz uma diferença também de tipo. Cara, é um gosto em comum que tu vai ter com muitas pessoas que te cercam, sabe? Então, assim. É eu aposto em jogo do Grêmio, não tenho problema em relação a isso. Apostas contra o Grêmio, não tenho problema em relação a isso também. É, mas assim uh, é uma é uma uma relação que tu tem que ir desenvolvendo também, Sim. né? Mas cara, é, quando eu vejo o Grêmio jogando mal, me incomoda ainda muito até hoje. É, e lá no sul tem uma cultura diferente, né? Você chega no ali do lado do estádio. E começa, pega a churrasqueira e começa a sacar na linha. Aqui aqui é difícil fazer isso. Lá, lá em Sergipe também, você pega uma churrasqueira e leva até o jogo. Você leva no carro mesmo? Sim. Cara, na verdade, assim, a gente tem no, no estádio um lugar que a gente faz churrasco sempre, né? E tem um bar, na, a gente faz um churrasco numa pracinha e fica na frente de um bar, né? E esse bar a gente tem uma relação tão boa com a dona do bar que ela guarda a churrasqueira para gente, ela guarda todos os equipamentos de churrasco para gente. A gente tem um, um, um cooler gigante que a gente deixa guardado lá também. E aí quando a gente chega tem jogo já tá o cooler cheio de gelo, cheio de cerveja esperando a gente. Então tipo assim essa estrutura só é possível porque a cultura lá ela é movida a churrasco, entendeu? Então é, dia de jogo é dia de churrasco, não existe alternativa, entendeu? Então, se se tiver chovendo, a galera arruma uma lona para fazer o churrasco embaixo da lona. Não tem tempo ruim, cara. É uma coisa assim. Só quem só quem vai, só quem já viveu alguma vez sabe a particularidade dessa experiência que é lá. Então, se você um dia for pro sul para assistir um jogo lá, é meu convidado para comer um churrasco <laughs> comigo e conhecer a experiência de perto. Bora lá, bora lá, vamos ver se dá certo. No próximo semestre vai ser Grêmio e Flamengo. Lá no Rio Grande do Sul, e o MV e eu, tamo, vamos colar lá, viu? Eu vou te dizer, vai ser difícil de gravar conteúdo que vocês vão estar tá mastigando o cara tá? o tempo inteiro. Muito bom, cara. Estamos completando aqui uma horinha de, de bate-papo. E ficou uma dúvida, você tocou num ponto que foi ED. Eu queria saber, eu acho que tem gente que também que está assistindo, só para a gente finalizar, o que é, que é ED no, no trade esportivo, cara? Basicamente funciona assim: existem dois tipos de fechamento de posição no trade, ah. né? um fechamento de posição você fecha a posição parcialmente ou que a galera convencionou chamar de free bet então por Fred, exemplo assim é de free bet é a mesma coisa não são coisas é. diferentes quando você, quando você entra no mercado a favor de um time por exemplo né o jogo tá 0 a 0 e você entrou back a uma determinada equipe ou seja eu preciso que aquele time vença o jogo né o jogo está zero a zero e essa a odd desse time tá 1,80 vamos, vamos supor e esse time fez um gol né a partir daí essa odd foi para 1,40 ou seja eu estou em lucro daquela posição porque eu fiquei a favor do gol eu peguei o gol como a gente chama né? aí existem duas possibilidades existem três possibilidades na verdade Sim. a primeira possibilidade é eu deixar que ela possa até o final e essa odd que agora tá 1.40 chegar a 1.01 e eu ganhar todo o lucro daquela posição. Sim. Essa é uma possibilidade. A segunda possibilidade é eu encerrar a posição, ou seja, eu vou vender aquela minha posição para alguém que queira comprar aquele back naquele time que já está ganhando a 1.40, né? E aí eu vou ficar com esses 40 ticks de diferença, vai ser meu lucro, Sim. né? E existe uma isso é que a gente chama, é fechar a posição completamente, sei. sair do mercado completamente, e a terceira alternativa é o que a gente chama de free bet, que é sair do mercado parcialmente, ou seja se eu coloquei, sei lá 100 reais naquela posição ali e saiu o gol eu vou ficar lá com 180 de lucro vamos supor que eu peguei a, a, a 1,80 eu vou ficar com 140 de lucro, né? eu vou Pegar e vou fechar essa posição, aqueles 100 que eu coloquei. Eu vou deixar aqueles 40, que são o meu lucro, rodando até o final. Então, hum. é como se eu tivesse encerrado aquela posição que eu estava de 100 reais e colocado 40 reais numa odd de 1,40 para aquele time ganhar. É como se tivesse saído uma aposta grátis ali. Por isso que o tema é Exatamente. Né? Por isso que se chama free bet. Então, a diferença do ed para free bet é essa. né Quando a gente tá fechando a posição em ed a gente tá basicamente encerrando a nossa entrada dentro do mercado e quando a gente está fazendo a free bet a gente está tirando o valor investido e deixando só aquele lucro parcial para trabalhar para a gente é, é, na posição que vai até o final do jogo daí entendi cara bacana muito bom então com isso né chegamos à reta final aqui do nosso podbet, faltam 10 minutinhos para encerrar queria deixar o espaço aberto para você para que você possa deixar suas considerações finais algum ponto importante que caso você acha que tenha se falar para o público o espaço é seu, cara. Cara, primeiramente eu queria te agradecer demais pelo convite. É, eu acho que faz muito bem que a gente consiga sentar e conversar sobre assuntos que não necessariamente é, são falados em vídeos ou são trazidos toda hora para as pessoas que, que assistem e acima de divulgar o, o trabalho das pessoas que vêm aqui, esse podcast ele é uma maneira de mostrar para quem está começando, de mostrar para quem já está nessa atividade, que não existe só um jeito de fazer. Não existe só uma abordagem, só uma visão. E que é, ter acesso a diferentes formas de chegar no mesmo objetivo vão te trazer a possibilidade de você trabalhar de uma, de uma forma mais ampla e mais completa as situações que aparecem. É... Eu sempre tive pra mim que o um principal aspecto que vai fazer com que a gente consiga se manter nisso por mais tempo é a humildade em relação ao mercado como um todo, né? Saber que a gente não vai ganhar sempre, saber que a gente não pode definir, ó, oh, hoje eu vou sentar assistir esse jogo aqui e vou fazer mil reais de lucro, porque às vezes não vai, né? Não necessariamente vai. Surgir oportunidades para você fazer isso. Então, entender que essa construção ela parte do princípio de você enxergar com humildade aquele mercado ali e de que o dinheiro que você está arriscando ele pode sim ser perdido quase que inteiramente se você fizer alguma coisa errada ou mesmo se você não fizer. Né? Às vezes você pode trabalhar certo, fazer a entrada certa, simplesmente não bater. Porque existem times ali dentro jogando futebol e que é, a culpa, se der errado, ela no máximo vai ser é, é, dividida com o mercado, mas ela vai ter uma parcela tua sempre. Né? Não adianta querer se eximir da responsabilidade do risco que você colocou ali. Uhum. Quem tem a, a, o dinheiro na conta e a mão em cima do mouse é sempre tu. É. então não adianta querer terceirizar isso para outras pessoas quem assumiu que quer viver dessa atividade vai estar tá, é, exposto a isso sempre que sentar para trabalhar e assim é, não trabalhar as apostas de maneira de maneira é, é, vazia ou de maneira tipo assim é a minha diversão e se eu ganhar algum dinheiro aqui beleza sabe? Se você, se você quer levar isso como hobby, não misture as coisas. Né? Ou se você quer levar isso como profissional, não misture isso com hobby. Né? Se leve a sério e valorize o, o teu tempo e o teu dinheiro. Eu acho que muita gente tem dificuldade em entender que quando você está sentado com a bunda na cadeira fazendo aposta... É, o seu dinheiro é a coisa menos valiosa que você pode perder fazendo isso. Né? Como a gente falou no começo, você vai, você vai perder dinheiro, você pode perder a sua paz, você pode perder é, o apoio das pessoas que estão à tua volta, você pode perder o tempo que você poderia estar tá fazendo é, outras coisas na tua vida. Então, tipo assim, é, a harmonia dentro da tua casa o sossego com a tua família, com os teus filhos, o tempo para brincar com os teus filhos, é... isso esse mercado não pode te tirar, sabe? É... Tem que tem que saber muito bem o que que isso pode te trazer, mas também o que que isso pode te levar embora, né? E eu desejo para as pessoas que estão começando nessa atividade com um olhar tipo assim, não, eu quero levar isso com seriedade na minha vida. É sejam pacientes e sejam persistentes porque vai dar em algum momento vai dar vontade de largar tudo vai parecer que o negócio está indo tudo errado às vezes são fases são fases que a gente tem que aprender são fases que a gente tem que é, é, contornar e quando a gente se dá conta disso é, e depois colhe os frutos vem a recompensa fica fica um, um gosto muito bom de ter passado por aquela adversidade de ter pulado por cima daquelas pedras que tinha no caminho e é assim que a gente vai construindo a nossa história nesse mercado, né, cara? Exatamente. Muito bom, cara. Esse é o Lucas Tadioto, né? Espero que a galera tenha curtido aí o Podbet. Vou deixar as redes sociais dele aqui na descrição para que vocês possam seguir. Instagram, YouTube, Telegram, Twitter, <risos> Twitter, <risos> Twitch, Twitter e o blog. Show de bola. É isso aí. Muito obrigado, Tadioto, pelo programa, por esse bate-papo, por essas experiências que você compartilhou com a galera. E até o próximo Podbet aí, todo mundo. Valeu. Valeu.